Cooperações agrobiodiversas no Rio Grande do Sul estão conservando espécies e ambientes pela valorização de práticas sustentáveis e de modos de vida tradicionais. São ações e políticas públicas induzidas pela SEMA de restauração ecológica, uso e conservação da sociobiodiversidade. Vamos falar da diversidade, ó. Cana do brejo, suco e salada, ó. Iame, ó. Poejo, ó. Poejo, puxazinho aquele, ó. Alçafrão, né? O araçá, né? A penicilina, esse aqui é a penicilina, ó. E aqui é o gervão que dá cá no meio, ó. Ó, gervão, amorinha. Ó, do mesmo lugar que nós vimos isso aqui. Dá pra ver a laranja, suco, o boldo, o saião, que tá atrás de nós, o café, o abacate e a jussara. E se eu observar mesmo, até eu acabarei achando mais algumas coisas. É, essa é a vantagem do sistema agroflorestal. Eu já ouvi falar há muitos anos que uma família consegue viver de meio hectare de terra no sistema agroflorestal. Depois da pequena experiência que eu tenho, eu acredito que é possível isso. O tamanho da área aqui são 3 hectares, chega a umas 30 espécies por aí, entre espécies de poda, né, e frutíferas exóticas, frutíferas nativas. E aí, se a gente for pensar na biodiversidade como um todo, aí eu acredito que deva passar de 100, né, porque num metro quadrado aqui tu deve ter pelo menos umas 30, 40 plantas, né. E aqui tem uma ameixa, né, que já perdeu as folhas, lá já está se preparando para o inverno. Aqui tem um pêssego, que já foi colhido bastante também, mas o pêssego é lá para trás. Aqui tem os pés de figo, né, os citros, então tu vê, né, tem um desenvolvimento bacana, assim, né, para 4 anos aí tal, a gente tá conseguindo ter um desenvolvimento legal, assim. É um sabão soldado, né, um figo da Índia, um araucária e um eucalipto, né, e do lado de uma cerejinha. Né, aqui, conforme vai passando os anos, né, a gente vai fazendo a alteração, né, agora o eucalipto tá tomando a altura, né. Aí depois, logo, o eucalipto vai ser cortado, né? Daí vai vir o sabão de soldado e depois quem vai tomar ainda é a araucária por último, aí que vai tomar o dossel lá de cima, né? Então tem uma diversidade incrível na área, assim, né? Então é isso que é legal, tu ir escolhendo depois as espécies, né? Meu sabão de soldado já foi plantado por passarinhos, provavelmente, né? Então já é um plantio, assim, né? Da natureza mesmo. Agrofloresta aqui antes era pasto, né? Então a gente tinha vaca de leite como opção, leite, queijo para alimentação. Isso aqui é uma mata de 10 anos, só tem 10 anos que a jussara, né? 10 anos. Sim. Mas ela é uma regeneração assim de pasto, né? Que eu plantei, quem plantou na real minha égua plantou goiabeira. Essas maiorzinhas já tem 10 anos? Aham, tem 10 anos. Aí as goiabeiras foram plantadas pela minha égua, né? Ela fazia cocô e plantou as goiabeiras, encheu de goiaba inicialmente no meio do capim. Aí depois eu joguei a semente da jussara, tirei a égua daí. Tem laranja, o abacate tá mais lá, né? Olho jussara mais ali, o cacho ali, ó. Cacho de jussara, araucária.
chegando ao ponto de agora, embaixo de outras árvores, plantar o meu sustento, que é o café, que é o bacupari, tem pitanga, tem várias frutas que estão inseridas junto com nativas. Aqui no meio também tem as nativas tipo cambuatá, capororoca, então, que são plantas importantes para a fauna e flora também ir evoluindo. Então aqui é um trabalho de podas, um trabalho de resgate de sementes, adaptação, para a gente manter as matrizes e usar como alimento, como fonte de proteína, né? De todos os nutrientes que a gente precisa se encontra numa floresta, além do o habitat, né? E assim, de um ambiente mais refrigerado, um ambiente mais saudável, né? Aqui, essa área quase de 2 hectares, é bem isso, é manejando enriquecimento de potreiros a partir dos princípios de agrofloresta. Então isso tudo que vocês estão vendo baixinho, as árvores maiores eram árvores que tinha, porque era o que é um potreiro tradicional da região, e embaixo então essas menores, guabiró, varaçá, goiaba, enfim, tem um montão de coisas aí, uvaia, bergamota crioula, caqui, tá tudo aqui dentro, né? Então isso aqui já é um potreiro manejado a partir dessa lógica de manejo agroflorestal, agrocivil-pastoril dos potreiros, há mais ou menos uns 8 anos já. Então, eu busco fazer esses dois manejos no sítio, né? E todos os dois manejos, seja de sistemas agroflorestais um pouco mais denso, mais biodiverso, como o enriquecimento e manejo dos potreiros, a partir, centrado nas espécies nativas. Isso porque todo o manejo, todas as espécies aqui, se conectam, né, com uma organização que a gente tem a nível de estado do Rio Grande do Sul, que é a cadeia solidária das frutas nativas, né? Então, está focado na geração de renda, na biodiversidade nativa desse local, que vai desde frutas, que dão origem para outros produtos de base alimentar, mas também já manejo nesses espaços aqui outras plantas, né, para extração de óleos e essenciais e hidrolatos, e também se faz extrativismo da casca de araucária para voltado para a tinturaria. E todas essas cadeias produtivas, 3 cadeias produtivas, das frutas nativas, da casca de araucária para a tinturaria e dos hidrolatos e dos óleos essenciais, é construída e conectada no ambiente da cadeia solidária das frutas nativas. Mas agora eu vou plantar esse biju. Esse é importante para nós, o Guarani também. Tanto de fruta e além disso é remédio também. Estou morando 8 anos já. Eu antes é muito assim, tem muita dificuldade também. Sobre da moradia e todos, do alimento, assim. Mas agora não, já melhorou um pouco já. Com esse trabalho que vocês estão fazendo? Com esse trabalho já. E vão continuar fazendo? É, vou continuar fazendo isso. Plantando mais árvores. Plantando as árvores. Tem araçá, tem biju, jabuticaba, angico, soito cavalo, tem um abelhinho também, eu já tenho. Esse abelha é muito importante também para o Guarani. O ficado é fazer de mungarai também. No apu. Isso aí, vou plantar o jabuticaba. Nós agora nem chamamos o vapuru. Agora tem a idade da aldeia.
Sainga. Bom, aqui foi um caso que a gente chama um caso de sucesso, né? Uma parceria entre uma propriedade privada, né? A Fazenda São Miguel, nós, a equipe de pesquisa da Embrapa, e também a participação do setor público, no caso o Estado, né? A Secretaria do Meio Ambiente, que sempre nos deu um enorme apoio em todos os trabalhos que a gente vem desenvolvendo ao longo do tempo, especificamente nesse caso aqui dos butiazais, e especialmente o manejo para a restauração dos butiazais, que é essa área que nós estamos aqui, né? A atividade de pesquisa realizada aqui nesse local é o manejo da pecuária sobre campo nativo para a recuperação, para a regeneração do butiazal. Então, a gente via nesse local palmeiras centenárias, com mais de 200 anos, e a gente não via regeneração, não havia surgimento de novas plantas. E a gente consegue ver hoje, depois de vários anos desse manejo, os novos butiazeiros se desenvolvendo, e a partir desse momento pode voltar para o manejo normal da fazenda, com a carga total do gado, porque o gado não vai mais se alimentar, não vai mais comer esses butiás, essas plantas, e elas vão poder crescer. A gente foca no butiá, amplia a restauração do butiá, mas junto com esse processo, a gente tem junto outras espécies aparecendo e aí a fauna começa também a ser atraída por essas novas mudas, novos coquinhos que aparecem e essa nova vegetação. Então é todo um processo de aumento de serviços ecossistêmicos. Esse trabalho reflete o encontro entre atores e redes do campo socioambiental, incluindo entidades da sociedade civil, governo, extensão, pesquisa, agricultores familiares e povos indígenas.